Mas devem sofrer uma forte oposição dos democratas. O projeto Sony, propõe, entre outras coisas, sintomas, de que todo americano tenha seguro-saúde som, e limitar roncando. os federais de saúde para as pessoas de baixa renda. Nem sempre é trocar saída, como foi dado orçamento para o proprietário. Troquei simplesmente um resistor que fica bem na frente da saída. É de 1R. Bom, é só medir os resistores de baixa na frente da saída. Bom, foi trocado, problema resolvido, o somzão tá aí. Sobrevoando a cidade de São Paulo, qual a região, hein, Vanessa Rabelo? Eu falo agora, Felipe Bueno, no caminho pela marginal do TT, o trecinho do Cebolão, até a chegada à ponte da rodovia Anguera. O trânsito é bem pesadão para quem segue na direção da rodovia Ayrton Senna, principalmente pela pista expressa. No caminho contrário, o trânsito segue bem, o motorista não encontra dificuldades. Observei também o trajeto pela marginal do Pinheiros, da ponte do Jaguaré até o Cebolão. Não há problemas nas duas direções. Também observei o